Olá, minhas delicinhas da internet. Meu nome é Madeline Jenny e hoje eu vou falar sobre a nudez dos pais em relação aos filhos. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. Eu sempre deixo aqui embaixo nos comentários o link para o Libidigel, que é um gel aí que vai dar um up no seu amigão na hora H. Esse é um tema muito delicado, né? A nudez humana, ela sempre foi permeada aí por muito tabu durante séculos e séculos, e a gente vê isso até os dias de hoje. Eu resolvi fazer esse vídeo porque eu li uma reportagem onde a Sabrina Sato, ela tomou uma bronca do marido dela porque ela estava nua perto da filha dela. A filha dela tem 2 anos de idade e aí o marido dela falou: "Isso é exemplo que se dá, você ficar peladona". E a Sabrina Sato é uma pessoa com a... Eu me identifico muito com ela, pelo jeito alegre, o jeito extrovertido dela e o jeito livre dela de ser, né? Então, ela inclusive já foi pega por um paparazzi aí porque ela tava fazendo um topless na casa dela, dentro da casa dela, gente, tipo na varanda, o cara foi lá e filmou, enfim. Ela é uma pessoa que parece muito livre, sabe? Muito, assim, uma pessoa que tem uma consciência corporal muito forte, sabe? Então eu me identifico muito com ela nesse ponto. E isso me deu a ideia de fazer esse vídeo, né? Por que não a gente falar sobre nudez em relação aos filhos? Primeiro, que não é meramente uma questão moral de certo ou errado. Tem muitas famílias onde os pais ficam nus em frente aos filhos e outras que absolutamente não, nem entra na cabeça isso acontecer. Geralmente muito conservadores ou ultraconservadores até, né? Então, e tá tudo bem assim. Se você não se sente confortável em ficar nu em frente ao seu filho, tá tudo ok. Mas se você se sente confortável, é uma coisa também que não pode ser julgada, sabe? Porque a nudez é algo que pode sim ser naturalizado. Então, a mãe nua na frente da filha, tomando banho com a filha, ela pode até conversar sobre sexualidade com a filha, respeitando aí, claro, as fases do desenvolvimento humano dessa criança, respeitando também a cognição da criança, né? Porque ela precisa entender tudo que está sendo dito, né? Independente da idade, você vai ter que adequar o vocabulário. Mas é importante que a criança entenda que o corpo dela ninguém pode tocar, né? Que as partes íntimas dela é algo privado. E se ninguém falar isso pra ela, como ela vai saber? Eu me lembro de uma história onde uma criança chegou na professora e falou assim: "Professora, o meu tio chupou o meu pirulito". E aí a professora falou: "Não tem problema, você pode compartilhar o seu pirulito, né?". Ela não tinha entendido o que era pirulito, mas depois ficou sabendo que essa criança estava sendo abusada pelo tio, e a mãe, ela chamava os órgãos assim de outros nomes diferentes, sabe? De tipo de pirulito, enfim. É importante que você nomeie corretamente os órgãos, porque quando seu filho for verbalizar o que está acontecendo com ele, né, ele saiba falar exatamente o que está rolando. Então a gente tem que tomar esse cuidado. O diálogo é fundamental, né? Você tem que conversar com seu filho sobre essas coisas, né? Porque o perigo, ele não mora lá fora, muitas vezes mora dentro. Muitos casos de abuso infantil são feitos por pessoas conhecidas da família, por tios, por primos, por padrastos. Então, a criança, ela precisa saber se proteger. E é preciso que ela encontre abrigo em você. Você tem que ser o abrigo dela, no sentido de que ela não tem que ter vergonha e medo de conversar com você sobre o que acontece com ela. E ela só vai conseguir fazer isso se você der essa abertura para ela, que é preciso que ela veja em você a pessoa que ela mais confie no mundo, sabe? Que você seja para ela essa casa, esse aconchego quando ela precisar. Porque tem muitas crianças que são ameaçadas e acabam não falando por mais medo ainda, sabe? Então é importante que você
dê segurança a ela e fale, olha, que ainda se alguém te falar, te ameaçar, você pode vir falar comigo. Você tem portas abertas aqui sempre, sabe? A criança precisa entender isso, que você tá aberta para ela, para dar todo esse suporte que ela precisa. A questão da nudez também pode ser cultural. A gente vê os índios que lidam com isso de uma forma bem orgânica e eles ficam nus. E a gente não pode julgar os índios e falar, nossa, né, os caras lá todos peladões e tal. Porque, imagina, eles devem achar a gente estranho também todo de roupa, né? Falar assim, esses brancos todos de roupa e tal. Ou seja, é uma questão, muitas vezes também cultural. É claro que pode haver dentro de uma cultura coisas que a gente concorda, coisas que a gente discorda, coisas que a gente acha errado, certo? Ou seja, coisas morais, né? Mas ainda assim é uma questão cultural, é um hábito que eles praticam sempre. Então tem que ser respeitado de uma certa forma, né? A gente precisa respeitar, ainda que a gente não concorda. E essa é uma questão importante. Você pode falar para mim, nossa, eu não concordo, pai nu na frente da filha, pai nu tomando banho com a filha, mãe nua em frente à filha. É um direito seu não concordar. Quando você tiver seu filho, é só você não fazer isso. Mas, assim como você não concorda, outras pessoas lidam com a nudez de uma forma diferente. E isso é uma questão muito da criação. Provavelmente Sabrina Sato teve uma criação diferente do esposo dela. Isso é tão interessante a gente pensar, porque quando as pessoas elas se conhecem, elas não conversam sobre questões que no futuro podem ter problemas, sabe? Até a forma de ver o mundo, de ver algumas questões podem dar conflito, né? Porque, poxa, se eu lido com o meu corpo de uma forma natural e gosto de tomar banho com a minha filha, de ficar nua na frente da minha filha, se eu me relacionar com uma pessoa que acha isso errado ou que não quer que eu faça isso porque eu vou dar mau exemplo pra minha filha, eu vou ficar muito triste, sabe? Porque, tipo, o meu corpo é uma coisa. Eu não tenho maldade com a criança, sabe? E o meu corpo é uma coisa natural. Eu quero que meu filho veja o meu corpo e o corpo dele como algo natural. Quanto mais a gente fala de um assunto, mais ele vai para a luz. Ele fica desmistificado, ele fica clareado. Ele deixa de ser um tabu. Ele perde a sua força no sentido de que a gente não pode falar sobre isso. Não tem assunto que você não possa falar com seu filho, sabe? É importante conversar sobre isso, né? Porque se você não conversar, quem é que vai conversar? E um outro motivo que me inspirou a falar sobre esse assunto foi um post de uma amiga psicóloga, onde tinha um homem tomando banho com a sua filhinha pequena em uma banheira. E aí a gente pode levantar várias hipóteses, né? Ah, não pode, porque o cara pode ser pedófilo. Enfim, eu discordo um pouco disso, porque se o cara for pedófilo, você tá numa situação delicada, porque você vai no mercado, deixa sua filha com o seu marido, ele pode fazer alguma coisa também, ou seja, não vai fazer só no banho, né? É complicado porque a questão da pedofilia, eu já até falei aqui, ela é um transtorno, né? Se a pessoa tem esse tipo de transtorno, ela tem que se tratar. Cura não tem, mas o tratamento tem. Então, é uma questão bastante delicada, muito delicada, muito delicada. Eu já até expliquei para vocês em um vídeo anterior que a pedofilia em si, ela não é um crime, ela é um transtorno. Um transtorno mental. Agora, o cara externalizar isso pode virar um crime. Externalizar na forma de consumir pornografia infantil, de compartilhar pornografia infantil, ou até mesmo de tocar intimamente crianças, de ter relacionamento íntimo com criança. Aí sim, pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, existem alguns artigos ali que vão incriminá-lo. Mas a pedofilia em si é um transtorno, não é um crime, né? Só para deixar claro isso.
Enfim. E segundo estudiosos do assunto, não há prejuízo no desenvolvimento humano da criança quando os pais ficam aí nus na frente dela, né? Isso é um consenso até, né? Mais uma questão mesmo de cada família, de como cada família lida com a nudez. É um assunto deveras delicado, eu quis trazer uma luz aqui, é sempre importante a gente conversar e eu quero que essa conversa continue aqui embaixo nos comentários. Falem o que vocês pensam sobre o assunto, opiniões divergentes muito aceita. Quero que vocês, ainda que discordem de mim, comentem aqui. Eu só vou pedir que vocês não me xinguem, por favor, porque aí eu vou bloquear. Se me xingar, eu vou bloquear. Porque tem gente, mano, por favor, né, gente? Tem pessoas que, ok, não tô aqui, não sou a rainha da razão. A gente tá trazendo um tema para ampla discussão, mas a pessoa vem me ofender, aí não. Aí não sou obrigada, não. Se gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo, isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já será inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, esse beijão bem grande nesse coração gigante. Fiquei na paz e até a próxima. Tchau!